Oi, gente, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje a gente vai começar a intercalar, tá bom? Nós vamos intercalar técnica com prática. Então, a primeira coisa que eu imaginei que você precisa saber fazer bem é o básico que eu aprendi quando eu era muito criança, quando eu fazia aula de tricô com a minha mãe. É o cachecol. O cachecol é a peça mais clássica do tricô, é aquela que todo mundo vai ver que você tá fazendo tricô. Todo mundo vai pedir, inclusive. Então eu vou fazer um bônus pra vocês. Além dessa videoaula ser um cachecol pra adulto, esse é o cachecol feliz, tá bom? Eu também vou deixar a receita dele pra crianças e adolescentes, ou seja, pra alguém menor que você queira fazer e presentear, tá ok? Você tá chegando agora, essa é a sua primeira receita, vamos imaginar, né? Então eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz a leitura de uma receita e a gente tece acompanhando. Então a primeira coisa que você vai fazer é clicar no link da receita. O link sempre vai ficar disponível nesse cantinho aqui, tem um i de informação. Clica e tem vários links no boxzinho que vai abrir pra você visitar o blog. Embaixo desse vídeo, se você tá me vendo no YouTube, fica um link também pra receita escrita. Entra lá que você vai ver essa receita por escrito. Você vai ver toda descrito bonitinho e no final da postagem eu deixo um botão pra imprimir. Assim você clica e pode salvar em PDF ou imprimir e guardar no seu caderno de tricô. Então vamos lá pra videoaula, eu vejo vocês no final do vídeo. Então vamos começar? Pra fazer esse cachecol a gente vai utilizar o fio Charme da Círculo. Ele é 100% algodão mercerizado, vai ficar um brilho muito bonito no seu cachecol. Ele tem 396 metros, então apenas um novelo vai dar pra gente confeccionar, tá bom? Essa cor aqui e as informações que vocês precisam estão aparecendo aqui no cantinho do seu vídeo. Primeira coisa que a gente vai fazer é a gente vai tecer esse cachecol com fio duplo. Então nós vamos aqui no interior do nosso novelo. Ó, esse interior que tem mais coisinha, tem um que é mais fundo, nesse que é mais superficial. Nós vamos retirar a ponta de dentro. É bem facinho, olha, tá vendo? Eu retirei a ponta de dentro dele. E a gente também vai pegar a ponta que tá do lado de fora do nosso novelo. Porque a gente vai trabalhar com uma coisa chamada fio duplo, duas perninhas de fio, a forma como você queira chamar. Eu gosto de chamar de fio duplo, tá bom? Porque é como se eu estivesse tecendo com apenas um só novelo. Por que eu faço isso? Porque um fiozinho apenas ia ficar muito fininho. E dois, me dá a espessura que eu preciso para fazer o meu cachecol. Então você vai tecer imaginando que é só um fio, olha. A partir de agora eles ficam sempre unidos dessa forma. Na sequência você pega a sua agulha, eu vou utilizar a circular, mas novamente você pode utilizar as retas tradicionais. E nós vamos colocar os pontos para montar o nosso cachecol. Nós vamos colocar 24 pontos na agulha, então eu deixo assim um espaço, não precisa se preocupar com o que vai sobrar, porque vai virar franja. Então vamos lá, eu coloquei aqui o primeiro ponto, eu já gravei numa aula passada como fazer montagem de pontos, tá na aula número 1 ou 2. Então vamos lá, são 24, esse é o segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Dá um ajustezinho e vamos seguir. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24. Sobrou fio aqui? Não tem problema, como eu disse pra vocês. Então essa aqui é a sugestão que eu faço para um cachecol de adulto. Se você estiver tecendo um cachecol para uma criança, coloque apenas 20 pontos, tá bom? Lá no blog vai ficar a sugestão de montagem para você que quiser tecer para outras pessoas, tá bom? Então a gente vai deixar o fio que vai para lugar nenhum do lado direito. Então a gente vai começar a nossa primeira e única carreira, que vai ser repetida todo o tempo, gente. Porque um cachecol nada mais é do que uma grande repetição. Você vai pegar o fio que vai pro novelo, olha, tá vendo? Eu vou aproximar para mostrar melhor agora pra vocês. Esse fio que vai pro novelo é ele que nós vamos trabalhar. Então o que nós fazemos é, colocamos a agulha no primeiro ponto, em meia, e passamos sem tecer. Na sequência, nós vamos fazer todos os pontos da nossa agulha.
fio para que o seu novelo fique bonitinho. E nós estamos agora pelo avesso. Eu sei que nós estamos pelo avesso porque o fio inicial agora aponta para minha mão esquerda. Então nós vamos fazer a segunda carreira, que são as carreiras do avesso. E elas são idênticas à primeira carreira. Então nós vamos fazer mais uma vez. O primeiro ponto eu pego em meia, como se eu fosse tecer, mas eu não teço. Eu passo ele sem fazer. E a partir de agora, todos os outros pontos da carreira são em meia. Então vamos lá, a gente agora pega um ponto em meia, laçada lá atrás e puxa. E vamos repetir. Mais um ponto e meia, mais um ponto e meia. Esse é o primeiro cachecol que a gente aprende a fazer. Foi como eu aprendi com a minha mãe quando eu era criança. E eu acredito que todo mundo que está começando no tricô deveria passar pela experiência de tecer um cachecol em ponto meia ou em ponto tricô. Porque assim você pratica bastante e você acaba fazendo uma peça que é um clássico. Todo mundo vai gostar, todo mundo vai pedir. Você pode se preparar, viu gente? Que os amigos vão pedir. E você fica craque, gente, você fica ótimo no ponto e meia, tá bom? Como vocês viram, a primeira e a segunda carreira, elas são idênticas, idênticas, idênticas. Ah, e eu também queria falar uma coisa pra vocês. Muita gente vai me perguntar, Dei, por que que você passa o primeiro ponto sem tecer? Que é isso? Pra que que você faz isso? Bom, meus amigos, é o seguinte. Eu não sei se vocês já perceberam, mas às vezes a lateral do nosso trabalho, deixa eu terminar essa carreira pra mostrar pra vocês, ó, esse último ponto, ele também é em meia, tá? Muita gente fica com essa parte do trabalho aqui, ó, feia, tá vendo? Ela fica mais aberta e o final vai ficando da mesma forma. Só que aqui, quando a gente passa o ponto sem fazer, a gente vai corrigindo isso, fazendo um ponto de borda. E o ponto de borda nada mais é do que passar o primeiro ponto sem fazer. Existem diversos pontos de borda, já falei isso num outro vídeo aqui no meu canal, ensinei inclusive outras técnicas de pontos de borda, mas a borda mais fácil é essa, na qual você passa sempre o primeiro ponto sem fazer em meia e segue o restante da carreira. Opa, eu errei aqui, deixa eu fazer novamente, ó. Segue o restante da carreira em meia. Perfeito? Quando nós fazemos isso, essa lateral vai ficando mais alinhada, mais bonita, e o seu trabalho ganha um acabamento. Bom, meus amigos e minhas amigas, eu já mostrei a primeira, a segunda, estou aqui iniciando a terceira carreira, e não tem mais segredo. A partir de agora, você vai tecer inúmeras vezes essa única carreira que eu mostrei para vocês, na qual nós passamos o primeiro ponto sem tecer e todos os outros em meia. Giro meu trabalho, passo o primeiro sem tecer e todos os outros em meia. Quantas vezes você vai fazer isso? Bom, meus amigos, bastante, viu? Pode preparar, levar o tricô aí para passear, para o trabalho, para frente da TV. Deus o livre para o hospital, mas a gente tem alguns amigos que estão aí precisando, né? Mas você vai tecendo e tecendo e tecendo. E o seu cachecol vai se formando. Vocês percebem aqui que eu estou terminando agora a terceira carreira? Nós temos ele aqui, ó, crescendo aqui pra baixo. Olha, vou mostrar pra vocês. Este aqui é o nosso cachecol se formando. Ele vai crescer aqui pra baixo. Então, o que eu vou fazer do lado de cá, meus amigos, é continuar tecendo. Então, eu vou agora, olha, pra quarta carreira, lembra? Primeiro sem fazer, todos os outros em ponto meia. Giro meu trabalho. Primeiro sem fazer, todos os pontos em meia. Giro, passo primeiro sem fazer e todos os outros em meia. Qualquer coisa, volte o vídeo. Eu vou crescer o meu cachecol e volto para mostrar para vocês. O meu cachecol, se você for contar pelo lado do direito, o direito, lembra sempre, é esse lado aqui, olha. É o lado em que esse fio está apontando para nossa mão direita. Eu fui contando, gente, essas barrinhas, tirando essa primeira aqui, ó, não vai contar. Deixa eu mostrar para vocês de pertinho como é que você vai contar.
Essa primeira, que eu tô com o dedinho em cima, olha, não conta. Então a gente vai contar a partir dessa segunda. Você vai contar essas carreirinhas aqui, ó. Tá vendo? Que tá no meio do meu dedo. Então a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Você vai contando de uma por uma até você ter 169. Parece bastante, né, gente? Tudo isso eu fiz com apenas um cachecol. Ou, desculpa, um novelo, tá, gente? Então a gente faz um cachecol com apenas um novelo. Aí quando você terminar, olha, você vai contando, né? 159. Vamos então encerrar o nosso cachecol. Vou mostrar pra você como que a gente vai arrematar a nossa peça agora, tá bom? Como nós estamos tecendo o cachecol em ponto meia, nós vamos arrematá-lo também em ponto meia. Nós vamos passar o primeiro ponto sem fazer, pegar o nosso segundo ponto e tecer em meia. Depois nós pegamos o primeiro e passamos por cima dele, desta forma. E fazemos isso mais uma vez. Aí a gente dá uma puxadinha no fio para tentar manter a mesma tensão. Percebe que eu não... Chegando aos últimos pontos da minha carreira, quando eu tiver apenas um ponto, eu faço o mesmo processo nele, passo o último ponto por cima dele, fiquei com apenas um ponto na agulha, esse ponto eu vou puxar com o auxílio da própria agulha que eu tô tecendo, e a gente vai cortar deixando aproximadamente 15 centímetros aqui, ó. E eu termino de puxar esse fio por dentro do ponto. Encerramos. Então, se a gente comparar, olha, o início e o fim do meu cachecol, ele tem que estar praticamente da mesma largura, olha. Percebe? Se você verificou que a sua parte final ficou mais folgada ou diferente, você precisa treinar tensão no seu trabalho, tá? Tem gente que pode arrematar com uma agulha menor, com uma agulha maior, para corrigir essa tensão. Eu, como professora de vocês, vou dizer que você deve botar os pontos novamente na agulha e refazer, refaça, corrija a sua tensão, aprenda a fazer uma tensão mais apertada, mais folgada, quando necessário, ok? Não sei vocês, mas eu gosto de franja nos meus cachecóis, então eu fiz uma franja simples de 3, porque esse cachecol é feito no algodão, e o algodão ele tende a fazer esses charutinhos aqui, tá vendo? Então a gente vai fazer apenas 3 bloquinhos de fio. Você vai pegar o seu restante de fio que sobra, tá bom? Sempre sobra um pouco no novelo. E você vai cortar pedaços como este, de aproximadamente 15 centímetros.
e a gente pode cortar. Eu faço a mesma coisa do outro lado. Esse aqui é o fio inicial. Esta é a barra do meu trabalho. E está finalizado o nosso cachecol simples no tricô. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que o cachecol de vocês fique uma gracinha, que vocês possam utilizar ele na época do frio, presentear amigos, etc, tá bom? Gente, de coração, eu espero que vocês tenham gostado. E acabou! Gente, se você quiser compartilhar comigo o resultado do seu cachecol feliz, eu vou ficar muito feliz. Basta colocar a hashtag blogbydeila no Instagram, tá bom? Lá no blog tem uma categoria só de cachecol. Você pode pegar um monte de cachecol, boina, acessórios e etc, tá bom? Aqui estão links de sugestões pra você. Se você quiser ajudar meu trabalho, basta dar um like aqui nesse cantinho. Você também pode assinar e clicar no sininho pra não perder avisos de novos vídeos que chegam aqui no meu canal no YouTube, tá bom? Um beijo gigantesco, desculpem falar demais, é porque essa videoaula ela não é uma videoaula pra quem já tá acostumado aqui no meu canal, é uma videoaula pra quem tá chegando agora, e informação nunca é demais, gente. Às vezes a gente tá careca de saber, mas o coleguinha não, então a gente tem que explicar, né? Porque senão pra que eu vou gravar vídeo se todo mundo já sabe de tudo, não é verdade? Gente, fiquem com Deus, a gente se vê semana que vem, tchau!